Bora. Ele vai se atrepar ainda. Agora. Tá mais leve. Dá uma balançadinha aí. Peguei, pronto? Tá. Bora abrir. Tá na mão. Ei, bichona. Galera, foi a melhor carreira dela agora. Eu achei. Oi. E aí, beleza? E aí, bem, hein? Quer dizer que mandou uma estranha. Vá. Gostei da carreira dela agora. Saiu bom, saiu certo. E saiu no bus certinho daqui até lá, não vem? Pode arrochar mesmo, né? Que nem na fez lá no beijo do cavalo. O quê? Arrocha, peraí. Você foi? Botando no meio do coisa, no meio dos cabelos. Vai botar pra frente desse cabelo. Tá ligado já, tá ligado? Tá bom. Tá bom. Catão, pra mandar boa. Pode mandar. Pode? Pode. Vai, boi. Dá um passo mais para trás. Aí, boi! Olha lá. Ai, boi.
mandar. Aí nós dá o retorno agora e você vai passar com o Jeff. Bora, Jeff! Bora! Cadê, Jeff? Deixa eu descer lá também, pô, Jeff, na cama. Tem água aí, Jeff? Eles botaram água nela, eles vão dar torneio. Mas, rapaz, segue que não tem água pra beber, Jeff. Trabalhozinho no curral, pessoal. Olha a besta derrubou o capacete, olha. Foi não? Tá vendo, tá bom? Pode abrir aí. Tá valendo. Bora, boi. Ai, boi. É, de esquerda. Ai, boi. Ai, boi. Ai, boi! Mais mole, né? Você vem aqui. Você vai estar mais ou menos nessa posição aqui. Aqui, mais ou menos. Você vem aqui. Aí você pode até pegar pra cá, mas você faça assim, ó. Ô, Nairan, você não já pode pegar embaixo, não. Se eu alcançar, né? O problema é eu alcançar. Você vai ter que ter um corpo pra fazer isso. Que é o que falta no momento. Ai, boi! Eu já pego e já deixo na posição sua, tá ligado? É mais fácil. Agora só que eu consigo chegar lá embaixo. Então, né? Você tem mais mobilidade, né? É. É uma vergonha. Pegou é aqui, não, pô. Não é não, tá? É duro, pô, isso aqui, passou ó. Aqui, minhas aqui costas. Mas, assim, disse, pô, quando você tiver, até você andando mesmo, pô, você dá pra fazer exercício em cima, pô. E é bom, pô, o cara aprender a fazer nesses bois. O rabo é duro. O boi de raquejado. É duro que é o craco, olha a grossura. Os boi de o branquinho mesmo. É a moleza da gota que você faz. Você pegou aqui, tu, tu. E com o protetor também ajuda, pô. O protetor grandão. Grandão, você estica lá e passa a ponta do protetor. Ele pode me entregar até assim, é. Aí eu pegando a ponta do protetor, eu tenho como fazer aqui lá. Você vai sair da ponteira. Vai abrindo. Ai, boi! Se bate, pô. Se bate o quê? Fazer as curvas. Se você vê que não dá pra pegar assim, aí você tem que aprender a rodar o corpo na sela, tá ligado? Tipo, o cavalo tá aqui, né? Você tá aqui, você apoia no estribo e roda aqui, fica assim de lado na sela, pelo menos um instante pra entregar. Agora você tem que saber se equilibrar, tá ligado? Ah. Tem equilíbrio também, tem essa questão.
apertar, se é bem apertado mesmo, passa lá no rodar. Aqui, quando você rodar assim, você vai se prender todo nas pernas. Você tem que botar o joelho de cá pegando na besta, tá ligado? E o calcanhar de dentro, e coisa aqui. Mas tem isso aí, você tem que se ligar também, pra não ficar topando a espora e o animal se afastar do boi. É, tem tudo isso, né? Bora abrir aí. Arranca a tampa e manda boi. Gente boa, pô. Tô pronto. Ai. Ô, cabo, deslizou. Aqui. Deslizou, pessoal, na bosta. Tô dizendo, quer montar nela aqui mesmo, Bruno? Quer ir aqui nela mesmo? Sim. Então faz, você quer correr? Não, venha, pra você correr outro. Deixa aí. Como é, Nairão? Tá, você correu outro boizinho. Você correu um. É isso aí, galera. Vamos deixar. Não, peraí. 2 segundos. Ai, tem uns 10 anos que eu montei nessa besta. É. Vá, ah, pode mandar. Balança aí. Ah, balança de novo. Pronto. Pode abrir, vá. Ei, o que foi que você fez que eu não ouvi? Eu bati em você, foi? Não é não, aí eu sei que é bom de verdade, viu? Galerinha, aqui final de treino. Só batendo aquele... Bolachãozinho, com Coca-Cola. Bolachãozinho, nós é moral, viu? Falar a verdade, tem que respeitar aqui. Vai aqui. Pra cima do doutor Nairan aí, ó. É, Nairan e do gado aí, ó. Cabezinho de capacete foi comprar um Guaraná também. Capacete. Capacete foi comprar Guaraná, viu? Olha lá, capacete. Dou valor, não tem que contribuir mesmo. Rapaz, vou pegar um bolachãozinho aqui desse que eu só vou comer agora, depois só amanhã. Tá bom que não engorda? Ó. Você quer cruzar ainda? Finalzinho de treino, todo mundo já tá comido aqui. Não, chefe, comido. Oxê, calma, rapaz. Você não tá, né? Eu tô satisfeito já, falar a verdade. Não comeu não, pão de bolachão. Piu, piu, levou falta. Piu, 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 véi. Botar pressão no menino. Oi, tô com medo. Pô, não, piu, piu, chega pra loja, piu, piu. Tô perdendo medo, hein. Pô, você não é acostumado não, né? Mas assim mesmo, tem que montar pra perder o medo. Eu também tenho medo da pé. E hoje nós já faz uma graça, né? Baixa. Baixa. É, pô. Alavanca nas costas. Abaixa, né? Abaixa, ô. Rapaz, aqui, ó. Imagina quando for barrear. Assim, ó. Assim? Assim que eu tô. Assim, né? É. Aí. Tá vendo aí as manhas táticas. Começa a treinar, pô.
Eu fui com tanta vontade na hora de pegar que eu disse, olha, que eu dei um tapa nele. Ele fez. Tá, só senti o cabelo do rabo do boi nas costas. Quando a gente tinha o cavalo, já tava com o rabo dentro. E o cenário diferente. Um dia nós temos que chegar lá no topo da serra. De a cavalo. Cavalo, é. De cavalo. Sobe, sobe, não sobe não? Tem um lugarzinho que sobe. Sobe por trás. Normal, pô. É. Até o pé tem como chegar, andando, entrando por esses pés que a gente fica. É. Aí eu fico no meio do caminho. Por quê? Nós já chegou nas bananeiras ali. Vixe, vai quase, pô, é aberto, vem. Nas bananeiras eu já cheguei, tem uma pedação bananeira ali. Eu também, foi até lá. O branco é bonito. Então, galera, isso aí foi o vídeo. Estamos chegando aqui no Formoso Ranch. Hora de deixar os animais, de prender, dar um banho, botar para comer. E é isso aí. Se você gostou desse treinozão aí, top, já deixa o like, né, galera? Se você não é inscrito no canal, mas tá aqui assistindo esses vídeos, por favor, se inscreva pra tá ajudando o homem aqui, né, pessoal? Pois é, pra ver a carinha desse bebê, pô. Esse bebezão. Ajudar, ajudar, que eu tenho uma filha pra sustentar, uma égua pra criar, um peixe pra dar comida, é muita coisa. Vou fazer a lista. Rapaz, é muita coisa. É muita coisa que eu tô envolvido. Valeu, galera! Tamo junto, é nóis. A lua tá linda. Oi. Esperando, né? É mesmo, ficou diferente. É, rapaz.